rapaz, um acidente feito lá na frente aqui, ó, tomou um caminhão, cinco veículos, um monte de moço aqui, pessoa aqui. Não sei, tem um monte de caminhão tombado, carro pequeno, um monte de moço, gente gritando aqui. Tá beleza, tá até caindo de chão aqui, tem caindo de chão aqui, mas não sei que vaza na pista. É numa curva que você tá fazendo aqui. Como que você tá fazendo? Tá fazendo mais ou menos um 5 km pra frente do guarda aqui federal. Sai do dedo! Oi? E isso, próprio Itajubaia. Pra frente do Itajubaia um pouquinho. Aqui, moço! Vivo! Aqui tá vivo, moço! Beleza, vamos ver se tá com o Fabinho.